Wah, kita tahu bagi lihat. Nós. Gente, que os caras estão de duro. Nossa, só tem eu de duro. Seu lado, Pina. Nossa, o cara ficou muito louco aqui, filho. Gente, viu? Safety car. O safety car virtual está ativado. Reduza a velocidade e mantenha delta positivo. Via verde. Nossa, o líder diminuiu muito a distância. O pessoal de trás segurou muito o delta. Ai, caralho, a bagaça piscou, cara. Piscou transparente, mano. E aí eu fechei um pouco mais, velho. Nossa, rolou um caos aqui, mano. Percurso. Safety car na pista. Fique de olho na diferença de tempo. Precisamos manter delta. Ah, cara, sei lá o que rolou, cara. Há uma nova estratégia disponível no PMF. Confirmado. Pessoas, acho que ou ele não tá usando bateria, okay, ou ele tá com mais asa, né? Nosso feedback amaciou do nada, velho. Não entendi. Repita a mensagem. Fila enorme de nego querendo te jantar, velho. Tá ligado? Tá vindo um aqui, ó. Pezinho é o próximo. É que o outro veio junto, né? Veio de brinde. Olha lá. Uhum. Aí o Pina vai passar agora também. Vambora, Pina. Nossa, bati em você, mano. Meu Deus, o cara botou por dentro aqui, velho.
Tá vindo todo mundo, cara. Meu Deus. Os caras não se aguentam, velho. Eles vão botando os bicos nos cantos dos carros, velho. Sou muito bonzinho, velho. Não dá. Não se espalha e jogar o povo pra longe, não. Aprenda. Foi que tu vai ter. Estamos chegando na janela de parada. Caralho, você vai ter canhão aqui. Ó. Que coincidência. Todo mundo piticando aqui na frente, velho. Sabe o canhão que eu vim? Caralho, ah, tomei 3 segundos pra não bater. Meu Deus, olha o que que rola, mano. Por que que o carro simplesmente ejeta, cara? Ah, dá preguiça de jogar isso aqui às vezes, cara. Cansei de ficar dando espaço, tá ligado? Pros outros passar. Cansei de ficar dando espaço. Você dá espaço pra uns, outros mete o bico do carro e te engole. Cara, seja que nem o Verstappen. Ah, começa a ser um filho da puta. É, Verstappen não tá errado não, pô. Bom, fique... Faz três. Dá mais um aí, só de sacanagem. Beleza, eu tomei mais 3 segundos. Por um momento que eu perdi tempo. Seiscentos e quinze, o que, cara?